Boa noite, hoje é quinta-feira, dia 10 de dezembro de 2020 e está começando mais um Alep TV segunda edição. O deputado Ziza Carvalho do PT destaca as mensagens do governo do estado que trata de tributos estaduais. O parlamentar é autor do ICMS da Educação. O deputado estadual Ziza Carvalho, do PT, foi o relator da mensagem do governo do estado que cria o ICMS Educação, uma forma de incentivar os gestores municipais a investir mais no segmento. Nós aprovamos aqui na CCJ e no plenário, já aprovado, o chamado ICMS Educação, que premia, muda o sistema de repartição das receitas tributárias na cota que cabe aos municípios, da distribuição do ICMS arrecadado para beneficiar aqueles municípios que elevam o índice de qualidade da educação. A exemplo do ICMS ecológico, que é um viés ambiental que favorece aqueles municípios que atendem a determinados requisitos na área do meio ambiente, agora nós temos também o ICMS Educação, que mudou a sistemática de distribuição do ICMS, não só para a questão de número de habitantes, da questão geográfica do município, mas também critérios de qualidade nos níveis de educação. O deputado foi o relator também da mensagem do governo do estado que muda a forma de pagamento no IPVA dos veículos de outros estados que atuam no Piauí. O que acontecia? Tendo em vista a guerra fiscal que uns estados da federação fazem para atrair mais empresas, as locadoras de veículos vinham emplacar seus veículos num estado que dava um benefício fiscal, por exemplo, não pagamento de IPVA no primeiro ano, uma alíquota menor de IPVA, e vinham, na verdade, rodar no estado do Piauí. Todos os veículos das locadoras emplacados em outros estados, enquanto o estado do Piauí faz toda a manutenção da malha viária das estradas aqui, os tributos relativos à circulação de veículos automotores estavam sendo recolhidos por outro estado. Então, essa lei visa obrigar a que esse IPVA seja pago no domicílio onde fica a empresa ou a pessoa física. E as demandas da Universidade Estadual do Piauí foram colocadas em pauta em uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Piauí. A deputada estadual Tereza Brito, do PV, quer mais recurso do orçamento para o ESP e também para a saúde. A deputada estadual Tereza Brito, do Partido Verde, pretende entrar com uma emenda no orçamento do estado para destinar mais recursos para a Universidade Estadual do Piauí e para a saúde. A princípio, os recursos que foram dotados para a Universidade Estadual, fonte 100, que são os recursos próprios, vieram muito poucos, apenas 2 milhões 450 mil. Nós vamos apresentar uma emenda aumentando esse valor para que a universidade possa realmente fazer uma gestão pelo menos um pouco melhor, porque os recursos próprios não são suficientes para fazer uma gestão melhorada, né? Porque a universidade está muito precária, precisa reforçar a questão dos laboratórios, até mesmo criar os laboratórios, porque hoje tem que fazer de conta, a questão das bibliotecas. Aqui mesmo, em Teresina, a biblioteca lá tem poucos livros e livros antigos. E assim como é em Teresina, são nos outros campos. Então nós queremos que seja melhorado. Inclusive, emenda impositiva minha também vou destinar para o ESP. O campus de Oeiras, esse ano, vai receber uma emenda nossa. O ano passado eu destinei para Teresina, o campus Clóvis Moura. E com relação à saúde, nós... As emendas impositivas, elas têm um percentual que são obrigatórias a destinar para a saúde e educação. E nós vamos fazer esse trabalho em equipamentos na rede municipal de Teresina e outros municípios do estado do Piauí. O prefeito eleito de Teresina, Doutor Pessoa, anunciou nesta quinta-feira parte de seu secretariado, que vai compor o governo a partir de janeiro de 2021. Depois de alguns dias de descanso após a campanha eleitoral, o prefeito eleito de Teresina, Doutor Pessoa, reuniu a imprensa e apresentou os primeiros nomes de seu secretariado. Ele esclareceu que foi uma escolha técnica. O critério, observando a folha corrida, observando a história, observando vários itens para fazer a composição do governo que nós vamos comandar, eu e meu amigo Robert Chirinho.
O vice-prefeito eleito, Robert Rios, que compõe a equipe de transição, disse que está sendo feita uma radiografia da situação da Prefeitura de Teresina. O governo vai ser exatamente aquilo que ele dizia na campanha. Disse exaustivamente na campanha. Eu sei que na campanha, o doutor professor diz assim, os fakes, quem vai mandar é fulano, quem vai mandar é cicano. Aí eu dizia sempre, quem vai mandar é ele. Ele vai mandar. Foi eleito para mandar, foi eleito para governar. E vai governar. Agora, para governar é preciso ter equipe. Quanto melhor a equipe, mais sucesso tem o próprio governo. Durante a entrevista coletiva foram anunciados os seguintes secretários. Na Secretaria de Governo, assume o ex-deputado estadual e engenheiro eletricista Adolfo Nunes. Na Fundação Municipal de Saúde, ocupa a vaga o médico e diretor do Hospital Getúlio Vargas, Gilberto Albuquerque. Na Secretaria de Educação, o reitor da Universidade Estadual do Piauí, Nolga Cardoso. Na Secretaria de Finanças, será Robert Rios, vice-prefeito eleito de Teresina. Na Secretaria de Administração e Recursos Humanos, assume o advogado Leonardo Silva. E na Secretaria de Comunicação, assume o jornalista Lucas Pereira. A educação é uma das portas que traz a cidadania para as pessoas. Existe. Então, com um olhar no social, com um olhar no emancipar, cidadão, e reconhecer todos os residentes como tendo direito a uma boa educação. Então, a experiência que ele juntou, que a gente já tem na saúde básica, na saúde hospitalar e na gestão de saúde, pelo que ele me disse, foi o que levou a me fazer esse convite. E por ser uma pessoa muito próxima também, a gente não pode deixar de atender o convite de uma autoridade maior do município. Não, espero contribuir com a minha cidade, né? Trabalhar uma comunicação de forma menos burocrática, mais simplificada, mais voltada para o povo, como é o próprio perfil do prefeito eleito. Eu acredito no futuro, acredito no propósito, nas propostas, no planejamento que nós fizemos para fazer uma boa administração. Segundo o prefeito eleito de Teresina, doutor Pessoa, as parcerias com o governo do estado e governo federal serão essenciais para o desenvolvimento da cidade de Teresina. Segundo ele, muitos são os problemas da cidade e a união de forças será essencial. O que nós queremos é que o governo federal ajude Teresina, que o governo estadual ajude Teresina, que outros governos da federação ajudem Teresina, todo e qualquer parlamentar ou pessoas que queira bem uma mudança em Teresina pode vir, que nós vamos estar de braços abertos. O governo apresenta em audiência pública o projeto de parceria público-privada para a concessão da rodovia Transcerrados no extremo sul do Piauí. A PPP deve receber investimentos de mais de 800 milhões de reais da iniciativa privada. Durante a audiência realizada no auditório da SEADPREV, a superintendente de parcerias e concessões do estado realizou a apresentação do projeto. Foram apresentados os benefícios sociais e o potencial econômico da região, além dos aspectos técnicos da parceria público-privada. A PPP da Transcerrados, ela representa hoje, talvez dentro da carteira de projetos, uma das obras mais estratégicas, não só para o governo do estado do Piauí, mas também para a região norte e nordeste do país, sobretudo em razão da sua função. Ela é uma importante via de escoamento, de integração entre cidades e integração entre estados. Então, é um dos projetos, com certeza, mais emblemáticos e com uma capacidade indutora aí de promoção de crescimento e de desenvolvimento e transformação social mais relevante de todos os projetos na carteira. A parceria público-privada da rodovia Transcerrados deve receber investimentos de mais de 800 milhões de reais da iniciativa privada ao longo de 30 anos de concessão. O projeto tem visibilidade nacional. A rodovia Transcerrados, ela representa um eixo, né, rodoviário importante para o país, isso é um fato. Então, ela interessa não só ao estado do Piauí, ela interessa também à União, de uma forma geral. Tem uma importância do ponto de vista de escoamento da produção, está dentro de uma das áreas que mais cresce do ponto de vista, né, de produção de grãos, né, no Brasil. Então, ela representa, basicamente, uma infraestrutura que tem uma forte integração com outros eixos, mas também que tem uma capacidade enorme de induzir também ainda, aumentar ainda mais a nossa produtividade.
Os estudos sobre a parceria estão disponíveis no site www.ppp.pi.gov.br. E agora a gente abre espaço para falar de educação. O ministro da Educação, Milton Ribeiro, estipulou novamente uma data para o retorno das aulas presenciais no ensino superior. Desta vez, prevista para o dia 1º de março. No Piauí, a ADUFP já se posicionou contra a medida. A Associação dos Docentes da Universidade Federal do Piauí representa os professores da instituição. E o órgão já havia se posicionado contra a portaria anterior do MEC, que previa o retorno às aulas presenciais do ensino superior no dia 4 de janeiro do ano que vem. Desta vez, a ADUFIP também descarta a volta à sala de aula em março, por falta de uma imunização prévia. O primeiro aspecto que nós temos que reiterar e lutar é pela vida, pela manutenção da vida de todas as pessoas. Por isso, nós ainda não discutimos em assembleia sobre isso, não chamamos uma assembleia da categoria, né, que a assembleia é soberana, é a assembleia quem decide, mas o que vimos trabalhando enquanto categoria é de que o retorno às atividades presenciais devem preceder de uma imunização de toda a sociedade. Não é razoável, né, que o governo federal estabeleça via decreto ou portaria um retorno às universidades sem considerar que quem produz esse conhecimento da produção de vacinas, da produção de um calendário, também são as universidades. De acordo com a ADUFIP, outro fator que fez com que o sindicato se posicionasse contra o retorno em março, sem uma imunização prévia dos servidores, é a faixa etária dos professores. Nós fizemos recentemente uma pesquisa para saber as condições de trabalho dos nossos docentes e também as condições de saúde. E mais de 50% dos nossos docentes estão dentro de alguma faixa ou etária que não pode retornar sem a imunização ou de problemas de saúde que não permitem o retorno presencial. Nós vamos fazer uma ampla campanha e massiva de conscientização da sociedade sobre a importância da vacinação. Também vamos, caso o governo insista em voltar sem a imunização, produzir, construir uma grande greve sanitária, né, nas instituições de ensino superior, considerando que retornar é simplesmente colocar as pessoas na condição de morrer. E agora a gente faz um importante alerta. Cresce o número de denúncias de violência contra o idoso em todo o país durante a pandemia da Covid-19. Aqui no Piauí, de acordo com dados da Polícia Civil, 90% dos casos de agressão aos idosos são praticados dentro de casa. Um dado preocupante surgiu com as operações para coibir a violência contra idosos no estado do Piauí. Segundo a delegada Daniela Barros, responsável pela delegacia do idoso, 90% dos agressores são filhos ou netos dos idosos. O número faz parte do balanço da operação batizada Vetos, que aconteceu simultaneamente em todo o Brasil. Essa violência, né, acontece em sua grande maioria, em sua quase totalidade, dentro, no interior dos lares, né, na residência, é uma violência de âmbito doméstico. Infelizmente, ela é praticada por filhos, netos, dependentes químicos, né? Então, é uma situação social, né, grave. No Piauí, neste ano de 2020, mais de 70 denúncias já chegaram às autoridades. Dessas, 23 viraram inquéritos policiais. Durante essas operações da Polícia Civil, foi possível constatar três tipos de violência doméstica: a violência física, a violência psicológica e a violência patrimonial. Com base nesse relatório que foi feito pela Polícia Civil, as entidades como o Conselho do Idoso e o Ministério Público vão poder traçar estratégias para tentar coibir esse tipo de violência contra os idosos. Entidades como o Conselho do Idoso estão preocupadas com esses números crescentes e, com base nos dados do relatório emitido pela Polícia Civil, a entidade, juntamente com outras, já estudam ações para conscientizar a sociedade. A violência maior que o idoso sofre hoje é a violência financeira. E com o avanço da pandemia, que os idosos não tinham a condição de ir até a agência bancária e dava seu cartão, dava sua senha para a pessoa ir lá tirar o dinheiro, isso
contribuiu muito mais e fez com que os empréstimos dobrassem e triplicassem com as pessoas que hoje recebem a aposentadoria. Por isso a gente está lá no conselho estudando uma forma de como a gente chegar na família para a gente poder coibir que eles não façam isso com a família. A delegada lembra que é importante que a sociedade seja parceira e denuncie situações de maus tratos a idosos. Nós apelamos muito à sociedade, à comunidade, que tiver conhecimento de um idoso sofrendo qualquer tipo de violência, comunique através do Disque 100, faça sua denúncia, sua identidade será preservada, o interesse da polícia é na identidade da vítima, para que possamos tomar a frente daquela situação. Qualquer denúncia de maus-trato a idoso pode ser feita através do Disque 100 ou do 190 da Polícia Militar. A identidade do denunciante será preservada. E veja a seguir. A higienização natural dos bebês desperta interesse nas mamães. A TV Assembleia se liga em você. Participe do nosso dia a dia. Fale direto com a TV Assembleia. Envie mensagens para o nosso WhatsApp. Pergunte, comente, sugira, envie o seu texto, áudio, vídeo e também participe dos nossos programas ao vivo. Pegue o seu celular e anote agora na sua agenda. O número é 86-3326-2300. É o WhatsApp da TV Assembleia. Nós queremos a sua participação. Agora é só interagir. TV Assembleia é o que liga. E nós já estamos de volta. Você já ouviu falar em higiene natural dos bebês? Se não, a partir de agora você vai entender melhor sobre essa técnica que vem despertando o interesse de muitas mamães. Foi através de um grupo de mulheres que a Joyce passou a conhecer melhor a prática da higienização natural dos bebês. Na época, ela ainda estava grávida do Bento, que hoje tem 7 meses de vida. A aplicação dessa técnica consiste na compreensão das necessidades do seu bebê, ou seja, atender e aprender desde cedo os momentos da evacuação da criança. E foi isso que a Joyce fez. No começo foi um pouco difícil, mas logo depois tudo passou a fluir naturalmente. No início foi difícil, porque eu não conhecia, eu não sabia quando ele queria fazer, não sabia o momento que ele queria fazer. Mas como eu tinha lido, eu sabia que a cada mamada ele fazia cocô. Então eu pegava ele, quando ele ia mamar, eu colocava ele no peito, tirava a fraldinha dele e colocava ele na posição. Aí depois dele mamar, esperava 2 minutinhos e ele fazia. Aí dali eu fui me adaptando, fui vendo, fui conhecendo os gestos que ele fazia, né? Aí daí foi ficando mais fácil, quando a gente vai observando. E essa temática não existe à toa. A escritora Fernanda Paes é pioneira no assunto em todo o mundo e lançou um livro que fala dos primeiros passos dessa assistência e explicou como surgiu a ideia. Eu descobri a higiene natural na minha gestação ainda. Minha filha já está com quase 6 anos e percebi que ninguém falava ainda, né? Então comecei a realizar pesquisas em outras línguas e em outras línguas era muito comum esse conteúdo, né? Como elimination, communication, comunicação de eliminação, mas em português, em espanhol eu não encontrava nada. Então eu comecei a realizar os estudos para a minha prática pessoal, uma vez que fazia muito sentido para mim, e conforme eu ia estudando eu já ia traduzindo, já ia postando, multiplicando, né? Minha filha nasceu e no começo foi difícil praticar, porque eu não sabia muito quando começar, quais eram os sinais, como que eu deveria me comportar. Adotar esse modo natural com os pequenos também acaba gerando uma série de benefícios, tanto para a saúde como financeiro. A higiene natural, ela traz tantos benefícios que fica até difícil a gente falar em pouco tempo, né? Além também dos benefícios de cunho ecológico, familiar, econômico, né? O estreitamento, a aproximação, a capacidade que outros familiares também percebem em encontro de intuir quando aquele bebê tem uma necessidade de fazer xixi e cocô. É uma prática que ela exige um conhecimento prévio dos pais e cuidadores,
né? E exige sempre uma atenção no sentido de que a gente ligue as anteninhas da percepção para compreender quando nossa criança necessita. E como temos um exemplo de que a prática funciona, a nossa mamãe aproveita e faz o convite para que você também abrace essa causa. Assim, quem não pratica, acho que não precisa ter medo. É buscar conhecer, é ler sobre, é ver relatos de outra mãe, é tentar fazer. Você tenta, quando você começa a ver o benefício que traz para o seu filho, em relação à criança não tem cólica, a criança ela dorme melhor, assaduras melhora. Quando você vê o benefício que traz para o seu filho, você começa a gostar e você começa a querer conhecer mais. Aí você vai se perguntar, meu Deus, como eu não fiz isso antes? Entendeu? Então, quem tem medo, quem tem receio, quem está pensando, não sei se eu faço, se eu não faço, tenta, vamos tentar fazer a primeira vez para ver. Aí quando você vê o benefício, aí você vai achar bom e vai querer continuar praticando e se especializando mais. Fica a dica, né? E nós vamos continuar falando de saúde. Você conhece a programação neurolinguística? Ela é muito conhecida por quem busca aperfeiçoar o aprendizado ou por quem quer trabalhar a oratória. Mas a PNL pode servir também para melhorar os rendimentos físicos. A reportagem é de André dos Santos. O nome é um pouco difícil, programação neurolinguística, mas os efeitos que ela produz prometem facilitar a vida de quem quer melhorar o rendimento físico. A PNL surgiu nos Estados Unidos e, basicamente, visa trabalhar a subjetividade e a forma de pensar da pessoa, que influenciam diretamente nos resultados no corpo. Bom, a programação neurolinguística é a forma como as pessoas interpretam os acontecimentos, os fatos que ocorrem com ela, interpreta da sua forma subjetiva de ver as coisas, né? Então, o que ocorre com um não necessariamente tem o mesmo valor que ocorre com o outro. Isso a programação neurolinguística, a chamada PNL, explica muito bem. Com o passar do tempo, a gente vai adquirindo algumas crenças limitantes. E a programação neurolinguística, ela vem para romper essas crenças limitantes, tornando você capaz de conseguir o que você quer. Então, muitas vezes, a pessoa não consegue emagrecer, por exemplo, porque ela tem uma crença de pertencimento, por exemplo, que a família dela, todos são mais gordinhos, mais cheinhos. Então, a crença dela é que ela, se ela emagrecer, ela para de pertencer a essa família. E aí a programação neurolinguística vem para mostrar que ela é capaz de emagrecer e continuar permanecendo nessa família. E mostra também a capacidade que ela tem de conseguir transformar o corpo dela. A PNL, segundo este Master Coach, traz resultados mais rápidos e duradouros ao corpo. Os benefícios são os mais amplos possíveis. O alcance de metas mais rápido é um deles, né? A melhora dos relacionamentos é uma delas. A qualidade de vida, não é? É uma delas também. Então a gente pode conseguir inúmeras coisas. Melhorar o seu físico, passar em um concurso, melhorar o teu relacionamento com tua família, com vários amigos. Então é um campo bem vasto que a PNL tem. Agora a gente abre espaço aos especialistas em gargalhadas. A missão deles é fazer todo mundo sorrir. Os palhaços encantam e trazem diversão para todas as idades. Mas nessa pandemia, até eles que são mestres do riso tiveram que se reinventar para não perder a alegria. Vestido assim, Carlos é mais um cidadão comum no meio de tantos outros. Mas quando ele se transforma, é aí que vem à tona toda a magia da arte dele. Com vocês, o palhaço Sardinha. Não precisou nem de um minuto de apresentação ao ar livre e várias crianças e adultos se aproximaram da nossa equipe de reportagem para ver o palhaço se apresentar e conquistar sorrisos. Na verdade, comecei como malabarista na escola de circo Pé de Moleque aos 16 anos, mais ou menos em 2004 para 2005. E aí
Logo eu comecei a participar de festival, Festival de Circo do Brasil, né, pela Escola de Circo Pé de Moleque. Aí nos festivais aí eu tive a primeira oficina de palhaço, que foi um palhaço tomate da Argentina. E aí foi, conheci o pessoal do Circo Zani. Eu sempre digo que as crianças é verdadeira, é por isso que eu sou palhaço. Elas são sinceras. Sempre que eu digo assim, que os adultos hoje em dia deviam se inspirar nas crianças. Porque o adulto hoje em dia tem muita maldade, as crianças não, elas são verdadeiras. Olha, ó, tudo bom? Beleza? Legal? E se só um palhaço já nos arranca risadas, imagine dois. Pois é, os integrantes do grupo Vagão estão desde 2016 trilhando os caminhos do riso. O grupo teve início no Rio de Janeiro, mas foi aqui no Piauí que eles decidiram fazer os outros rirem e ainda ganharem dinheiro com essa profissão. O grupo Vagão, ele nasceu no Rio de Janeiro, quando eu fui fazer uma formação na ESLIPA, que é a Escola Livre de Palhaços, que funciona na Escola Nacional de Circo. Como a gente tem uma formação para circo e para arte pública, arte de rua, a gente consegue adaptar nossas apresentações a qualquer tipo de espaço. Então, a gente tem trabalhado muito, graças a Deus. Em 2019, a gente chegou a fazer 170 apresentações. No campo de trabalho, a gente tem festas infantis, que a gente faz muito. A gente faz escola. A gente faz hospital e faz eventos para a prefeitura, para o governo do estado. Viaja muito para o interior também para trabalhar. Então, a gente tenta abrir teatro. Mas nem tudo são só sorrisos na vida desses artistas. A pandemia afastou eles dos palcos por um bom período. E então, eles decidiram se reinventar. Quando a pandemia começou, a gente focou bastante nas redes sociais, né, que foi uma vertente que a gente achou e todo mundo começou a utilizar também para divulgar o nosso trabalho e continuar exercendo a nossa função como palhaço e levando a alegria. Mas apesar da pandemia, a gente conseguiu ainda continuar trabalhando como a gente estava fazendo e se preparando para novos espetáculos, como o Jimmy estava falando aqui. Porque a gente tem esse processo de estudo, a gente procura muito utilizar a cultura nordestina e é algo que ajuda bastante para a gente agregar no nosso material. E com a pandemia, a gente utilizou para isso, para esses estudos, e graças a Deus está terminando, né? Cremos nós, vacina já está aí, e logo a gente vai voltar aos palcos, aos teatros, aos espaços públicos. E é assim, mantendo a alegria e o sorriso, sem deixar a peteca cair, que os palhaços querem levar a vida, trazendo felicidades e muitos, muitos sorrisos para eles mesmos e, claro, para os outros. Ser palhaço é ser alegre, é ser espontâneo, como eu digo, é ser uma criança, né? Ser palhaço é ser feliz, é ser uma criança constantemente e trazer alegria com responsabilidade para as outras pessoas também. Ser palhaço para mim, acima de tudo, é você ter coragem e estar aberto para se aproximar das outras pessoas, entendeu? Principalmente levando verdade e alegria. E agora a gente vai ter que se despedir, né, aqui. Então se vocês estão me vendo agora é porque gostaram do vídeo até o final, né? Até porque gostaram, então eu vou aqui mandar um beijo para todo mundo, que essa pandemia vai passar, a gente vai poder fazer o nosso show, que nem a gente fazia antes, fé em Deus, agora em 2021 tudo vai dar certo, a gente vai estar tudo unido com aquele calor da plateia, com aquelas brincadeiras que a gente se envolve, que a gente entra com vergonha e sai sorrindo de dentro do palco, e é isso aí, gente, fé em Deus, que tudo vai dar certo. Impossível não conter o riso, né? Parabéns a esses artistas genuínos. O Alep TV segunda edição fica por aqui e você acompanha as reportagens exibidas hoje no endereço eletrônico tvassembleia.org. Uma boa noite para você e a gente se encontra amanhã.